Eu vou matar vocês! Que cuidado! É alguma coisa que ele não come. É do Mercadão Municipal. É isso aí, pessoal! Sala da Missa no Ar! Boa segunda-feira a você! Melhor dia da semana, né? Melhor dia da semana, segundo você? Pra mim, é melhor dia da semana, que significa que você sobreviveu ao final dela, ao final de semana. Ah, é verdade. Eu sobrevivi o final de semana. E tudo certinho? Tô saudável. Foi Maringá, sucesso? Sucesso de bilheteria, graças a Deus. Que bom. Você tava em casa, você em casa com a família. E um beijo pra você que tá assistindo a gente, boa semana. É isso aí, pessoal! Vamos começar mais um Sala da Missa e já vamos direto com a pergunta dessa semana. Qual que é? Essa é um pouco difícil, Rafael. É pouco difícil? É. Qual é o bairro de São Paulo? Qual bairro de São Paulo é frequentado por um animal que não tem carro? What? Todos. Sabe que ela tem o rodízio, né? Vamos lá. Qual bairro de São Paulo é frequentado por um animal que não tem carro? Isso. O jegue. O jegue é o burro. Carro, né, na verdade, né? Não, mas não, não, não. Não? Não, não, não. Não? Você sabe, Bruna? Teremos lógico que não. Por que não, Bruna? Porque eu nunca sei essas charadas. Eu sempre acho que não tem nada a ver com o que eu tô pensando. Não, na verdade, a Bruna sabe. Ela sabe. A finge ali. É o personagem dela. É personagem. Fala, ah, então tá bom. É isso aí. E aí, Bruna, o que você traz pra nós? Primeiramente, desculpa. Oi, né? Boa Ai, tarde. Nossa, que bom, né? Que sexta-feira você tava pegando no meu pé demais, achei. Então, não, hoje, né? Vamos ver como é que vai ser, né, Rafael? Guarda! Seguinte, é que hoje virou moda, né? A tal onda aí do cancelamento, isso todo mundo já sabe. Mas eu quero saber, vocês já pegaram pesado demais ou foram mal compreendidos por alguma piada a ponto de beirarem um cancelamento? Hã? Eu beirei. Não, eu não trabalho com isso, mas você... Eu beirei com a piada do mudo imitador. Ah, chato. Eu falo que ele imita o Raul Gil. Não deu muito certo. A moça falou que eu tava fazendo capacitismo, mas não, eu tava mostrando a capacidade dele imitar alguém mesmo sendo mudo. Então eu respondi, ela falei, não, o preconceito está na sua cabeça. Tá bom. E hoje tem que explicar a piada, professor. É. A interpretação da piada. Que cara vai ser. Você coloca... Ah, me explicar para o público eu nunca precisei. Mas para os pessoas, não, gente, não é isso que eu quis dizer. Ô, pelo amor de Deus. Mas nesse caso eu tive que me explicar mesmo, porque dá a entender total que eu tô zoando. Sim. Não, mas a situação, mas não, eu tô mostrando o quão ele pode. Pode, que ele pode, que ele consegue. Mas as pessoas gostam de achar coisa de graça. É normal. Hoje em dia, ser ligado pra tudo, você tá lascado. E você, Bruno, já aconteceu com você ou não? Não sei. Não que eu me lembre, sabia? Não? Não que eu me lembre. Mas então, é que hoje eu vou trazer uma notícia que vai provar que é sempre bom pensar 500 vezes antes de fazer uma piadinha maliciosa, principalmente se for com a sua namorada ou a sua esposa no final do programa. Eu conto. Mas a esposa não vai cancelar nós, né? Não cancela. No máximo é um mês sem. No máximo. No máximo. Mas isso é normal já. Isso é normal. Isso aí já é no dia a dia. Mas você vai na negociação ali, peraí, não é bem assim. Pega aí. Não, mas o povo acredita muito, ó. Eu faço piada da minha esposa. Falo, casado com mulher feia. Chega lá, mas ela é tão linda. Mas, gente, é ficção. Aquilo é uma piada, uma brincadeira. Esse que é o problema. O pessoal tá. Misturando muito. Mistura. Uma ficção, uma brincadeira com a realidade. É real isso. É piadinha. É igual isso aqui. Isso que a gente vai mostrar agora é uma ficção. A gente não come esses troços que tá aqui. Que é o Salada Cookie. É isso aí, pessoal! Salada Cookie na área e vamos lá! Ai, como eu tô feliz de fazer esse quadro. É, eu tô percebendo. Pois é, não tem nenhum levantado hoje. Não. Tem uma... Qual é o nome daquele... Aquela tacinha aqui? Esqueceu-se. Ah, aqui eu já imagino o que é. Já. É uma coisa gostosa. Não sei. Eu vou começar. Não, vai. Primeiras damas, primeira parola, né? Ai, peraí, deixa eu ver. Três. Ai, não foca mais na minha unha. Ai, que delícia! Olha lá, eu machucou. Qual que foi? Foi o dois! Foi o dois! E aí? Putz, o dois? Ah, eu acho que aqui o Rafael não vai comer, hein? Não vai, não! Se eu não vou comer, você fica você. Eita, tem que mostrar lá, eita, lógico! Eita, lá. Graças a Deus, gente. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Joguei pro universo. Ai, que bom. Jogar várias coisas pro universo. Ai, que ele é rebelde. Vamos lá, então. Ai, agora tem tipo que eu tô feliz de fazer esse quadro hoje. Tô animado. Viu, você não ia comer. Não. Sério? O cheirinho já tá vindo. Lá do litoral. Pega aí.
Tá. Se for peixe, não, não posso, né? Vai, vamos dar. Eu vou matar vocês! Que cuidado! É alguma coisa que ele não come. É do Mercadão Municipal? Não é, já passou. Ah, não, eu achei que é que eu achei que era de banana. Era pra nove. A banana tá aqui, ó. Torta de doce de leite, eu olhei aqui, eu achei que era pra nove. Nossa, tá tão bonita, né, Rafael? A sua tá, torta de doce de leite, né, Rafael? Muito legal. Caramba, resposta. Você podia dar um pedacinho pra gente. Que delícia, cara! Aí passou com doce de leite. Ai, que gostoso, tá? Uma cara bem bonita mesmo. Nossa, doce. Eu babando aqui. É paçoca com doce. Eu queria muito. Tá bom, então. Eu queria fazer, Rafael. Quer? Não te dou. A banana tá aqui, ó. A banana tá aqui. Vai, não! Tá, eu vou. Vamos lá. Acho que eu vou levar pra casa, que é mais tarde. Já tá desse tamanho? Pois é. Ah, maravilhoso. Que diferente. É bolinho de arroz, sabor banana, é isso? Diferente. Posso perguntar? Parece muito queijo, que né? Olha, engraçado. Que... Morda, Bruna! Cara, achei que era diferenciado. Sim, pelo jeito, é lá do Mercado Municipal isso aí, né? Ah, olha só. É só lá pra fazer esse troço. Que diferenciado mesmo, tá? De arroz com o quê? Como não? Bolinho de arroz, sabor de banana. Não deve ser ruim. É comestível, já é compra pra comer. Não é ruim, não. Você tem certeza? Não, não compraria, mas não é ruim. Eu achei que aqui que tava a banana ia matar um hoje. Aqui, você quer ver a banana? Hã? Quer ver a banana? Não. Aqui, ó. É. Tá aqui, ó. O que temos aí, então, Lônia? Banana. Eu sou bom aqui, ó. Será? Deu fato aqui, ó. É. Ó, receba. Vai, não. Ferrei. Errou. Chips de jaca, velho. Tá bom. Quem vai comer chips de jaca? Você comprou isso aí? É gostoso? Não, Você achou isso também, legal, meu irmão? Parece... Eu não tenho nem coragem. Parece melado. Nossa, é muito ruim. Nossa, que coisa horrorosa. Que bicho isso? Cheiro de banana. Nossa. Do cheiro de banana. Você é maluco, é? Mas o gosto... Não, é ruim, tá? Não, é horrível. Não. Aqui, ó. Aqui eu vou comprar. Com licença. Nossa, isso aqui é muito ruim. Nossa, é muito ruim. Ai, ai, ai. Nossa, tem gente que compra esse negócio ruim. É verdade. Eu. Meu Deus. Ele tem uma bananinha no final, isso tem isso, tem. Não gostei não, ruim. Ah, prova ver. Ruim. Ah, isso é bom, cara. Acertou, miserável. Diferenciado. Viu? É... Chama o brinquedo que vem aqui, eu tô com a boca cheia. Ai, que ridículo. Ai, nossa, que fazendo inveja pra gente. Ai, fiquem aí com brincando com a mente, não sai daí, tá? Rafael, olha. Qual rede de fast food está sorteando um fornecimento de comida grátis para a vida toda? Bob's, McDonald's, Subway ou Pizza Hut? É, porque bonito você não tá mais. Tá caindo os pedaços. Saudável é o lúcido, na verdade, né? Tá, aí nem tudo tá saudável. O cara já tá andando meio devagar, não sei o quê. Ele só tá entendendo o que estão falando. É. Ele não precisa nem falar, ele só precisa entender. Que ele escreve num papel, né? Lúcido. Resposta C, a Subway. Então tá aí, pessoal, a Subway tá com uma campanha lá, mas gente, só lá. Deixar, é lá nos Estados Unidos, lá na América, né, meu, dizendo é que se você mudar seu nome para Subway, what? Olha a burrice, né, você vai ganhar comida pro resto da vida, mais 6 meses. É, vai concorrer. Vai concorrer ainda. E uma pessoa vai levar esse mérito aí. Então, quer dizer, você tem que ir lá no cartório, mudar pra Subway. Maravilhoso! Avisar o pessoal da Subway que você mudou. Mostrar o documento? Mostrar o documento aqui, ó. Provado. Alorino Subway. Não, é Subway. Você é maluco, o nome é primeiro? Nome? É, o primeiro ainda. Subway Junior. Exatamente. Tem que provar que você mudou o nome. Ah, muito bom. Aí você vai entrar num sorteio. Oi!
E você pode começar a ganhar uma comida pro resto da vida, mais 6 meses. E detalhe, já tem 10 mil pessoas que mudaram o nome pra Subway por causa dessa promoção. E se eu dizer que 10 mil é ruim, é um fracasso pra Subway. Por quê? Pô, 10 mil é pouco, cara. É verdade. Calma, a gente nem tá sabendo, às vezes começou há 2 semanas. Eu acho que vai ser um insucesso. Você muda o nome pra Subway pra concorrer... Não, e também não é fácil mudar o nome. Você tem que dizer o porquê, tá? Igual aqui no Brasil. Por que você quer mudar teu nome? Okay. Fala, Subway! Meu nome é Jacinto... Mas, cara, agora já tem motivo pra isso. Mas o João, vou mudar João pra Subway, por quê? Pois é. Motivo. Meu nome é... Paula. É. Paula. Paula Jando. É. Tem que trocar. Tem que trocar, porque já é motivo de piada. É. Você recebe massa pro resto da sua vida? Macarrões, massa? Não, então. Não chega na casa do rato. É. Pois é, não, se alguém quiser mandar, estamos aí. Vamos lá. Bruna, conta pra nós. Tá, meninos. Prontos pra aula de história de sobrevivência masculina de hoje? Vamos. Então tá, seguinte. No ano de 362, nasceu na China Sima Yao, que aos 10 anos se tornaria imperador. Sem muitos problemas, ele governou até os seus 30 anos de idade. E como ele já era viúvo nessa época, ele se cercou de várias namoradas, inclusive tendo uma como favorita. Porém, uma piadinha maldosa com a sua predileta resultou numa série de eventos trágicos. Depois de brincar que ela poderia ser substituída por qualquer uma, ela levou a piada como ameaça, entendeu? E daí ela orquestrou um plano maquiavélico. Depois de subornar os guarda-costas, ela sufocou e deu um fim à vida do seu amante. Ah, e como o imperador era muito impopular, principalmente entre os nobres que já queriam seu fim, ela foi inocentada da acusação e pode seguir a sua vida, livre, leve e solto. Então tá bom. Rapaz, moça brava, hein? Mas também... Não, né? Não respeitou o sentimento dela, né, Rafael? Foi uma brincadeirinha, feliz, né? Receba! Da época. É bem isso mesmo, acho que é, se inspirou ali, né? Japonês. Viu? Japonês, chinês. Sempre a resposta. Não confunda aí. É. Não confunda coreano, japonês e chinês, que os bichos ficam bravos. Fica bravo, né? É. Você tá chegando aos 20 já que tinha aqui, me dando porrada na gente. Os sina que fazem. E os dois assim, mano. Esse é coreano. Esse é coreano. É, coreano tem um chuchinho mais... Mas falando em cancelamento e buscando um cancelamento. É doido pra isso. Então, pessoal, ficamos por aqui. Amanhã tem mais Sala da Mista e não deixe de participar do Instagram. Tchau, tchau, gente. Valeu! Eita!